Olha quem tá aqui. Deixa eu te receber. Como é que tá? Tudo bem, Galvão Bueno? Estamos aqui no canal GB. Eu tô aqui com ele, que é cria da Tijuca. É da Tijuca? Sou tijucano, sou salgueiro e sou Flamengo. Eita. Botafogo, Botafogo. Até o fim. Um dos maiores ídolos do nosso país, Brasil. Conversando cara a cara, quem que ainda não viu? Canal GB, Canal GB, conteúdo pra você. O Brasil não lembra mais aquele Brasil que eu aprendi a vibrar e a me apaixonar e com você. Ali, aquele Brasil de 9-4. Senhoras e senhores, Galvão Adnet. E aí? Olha o que ele fez. Como vai você? Antes de terminar o programa, queria contar uma pequena história. Estamos com tempo? Não.